E meu Deus, acaba de acontecer o que já era esperado por muitos. Para o desespero dos haters, para o alívio dos fãs, Satoru Gojo está de volta. E o que que pega, rapaziada? Lançou os vazamentos do novo capítulo de Jujutsu Kaisen. E pra resumir, parecia ser um capítulo bem normal. O Aoi Todô junto com o Itadori tava se virando e conseguindo até que lutar bem contra o Sukuna. Mas no final do capítulo, o Rei das Maldições decide acabar com a brincadeira e começar a invocar sua expansão de domínio. Quando de repente, alguém surge diante dos escombros e o narrador começa a dizer: Sukuna tinha visto o que suas mãos havia enterrado. O fantasma mais forte. Pode comemorar. Satoru Gojo está de volta.